with dash, okay? Don't care, let me hop up on the ship. I'm gonna spend 100 rounds while I take a fucking trip. Get a beat, go drop. Don't love a hoe, nah, never trust a boss. So I keep it real cool, I ain't never wanna stop. Cause I'm coming up fast, yeah, I'm heading to the top. No double, but she's a yeah, yeah. My style, yes, money, that's great. I got a mogul. E aí, rapaziada, beleza? PHzinho aqui, sejam bem-vindos a mais um vídeo, rapaziada, mais um vídeo aí do canal. Hoje eu vou estar trazendo aí pra vocês minhas configurações no mobilador. Tropa, vamos lá, sem enrolação então pro vídeo. Mano, pra começar, meu celular é um Poco X3, tá, rapaziada? NFC, 128 GB RAM e 6 GB RAM, tá ligado? Mano, vou ensinar pra vocês como eu estico minha tela, porque vocês pedem muito, tá ligado? Então vou ensinar aqui pra vocês. Tropa, primeiramente você abre aqui o celular, normal, pá. Você vai vir aqui na calculadora, ou você pode fazer isso no próprio aplicativo do Panda, mas buga, tá? É melhor ir na calculadora. Você clica assim e divide a tela da calculadora, tá ligado? Pro meu celular é assim, o de vocês também deve ser a mesma coisa. Você vai e abre o Panda também, divide na tela. Tá ligado? Vai ficar mais ou menos assim, mano. Assim. Você clica no Free Fire e arrasta rápido, tropa. Tá vendo? Arrasta rápido e dá um toque assim pra aparecer o símbolo do Free Fire, tá ligado? Aí vai aparecer. Mano, não esquece, quando eu puxar aqui pro meio, ó. Vou até fazer de novo, rapaziada. Quando você puxar assim, ó, pro meio, quando você clicar no Free Fire, pum, já arrasta rápido, rapaziada. Senão buga, tá? Dá dois toques em que a tela do Free Fire vai aparecer, tá? Abriu o Free Fire, mano. Fecha todas as paradinhas aqui, as mensagenzinhas, né? Os anúncios. Fecha os anúncios, tá ligado, rapaziada? Do Free Fire. E, mano, você vai puxar tudo pra cima. Arrastou pra cima, soltou. Aí você vai falar, ah, mano, mas ficou umas bordas pretas aqui e tal, tá vendo? O que você vai fazer? Você vai abrir a aba, tá ligado? Vai clicar de novo, rapaziada. Pronto. Tá aí a tela esticada, tá ligado? Rapaziada, aqui no jogo é o seguinte, mano. Vou mostrar pra vocês primeiro aqui meu mapeamento, tá ligado? Vou mostrar pra vocês aqui primeiro meu mapeamento, rapaziada. Seguinte, mano. Aqui no jogo é o... Mano, é muito simples, tropa. Eu recarrego no R, tá ligado? Minhas teclas é no 1, 2, 3 pra trocar de arma. Não uso troca de arma rápida. Meu analógico é no WASD, tá ligado? WASD que tá aqui. O meu gelo taco no 4. Tab é mochila, pá, isso não importa. Meu botão de correr é no E, tá, rapaziada? Shift pra agachar. Espaço pra pular, rapaziada. É mais ou menos isso. E, mano, não se esqueçam, velho. Esse botão de vista aqui é muito importante, tá? Aqui no guindaste, tá, rapaziada? Vai fazer bugar menos analógica e aumenta a analógica do Panda no máximo, mano. Não esqueçam disso. Pra quem tá chegando aí agora, esse é o segredo aí pra analógica bugar menos, tá? Só fazer isso, colocar ali nesse Tzinho aqui do guindaste que vai dar Mac, tá, rapaziada? Vai tá de boaça. Vou olhar aqui, mano, o tamanho do meu botão de atirar, que muita gente pergunta. É 19, tá? E o tamanho da analógica aqui é 19 também, que tá desaparecido aqui, ó. E, mano, na minha questão da minha sensibilidade aqui, rapaziada, a minha sensibilidade tá 83, tá, rapaziada? Eu mudei, aumentei um pouco, tá ligado? E... porque tava 79 antes, tá ligado? Antes da atualização, só que eu mudei porque tava muito ruim, velho. Tava muito baixo. Aí tá 83 agora. As miras tudo no 100, mano. De menos a mira da W, tá? E é isso, rapaziada. Os controles é esse aqui mesmo. O gráfico, mano, eu jogo no Ultra, com alto FPS, sombra, alta resolução, tudo no máximo, tá, rapaziada? E, rapaziada, minha sensibilidade do Panda é 5, tá? E, mano, no meu mouse eu tô usando atualmente 500 de DPI, tá, rapaziada? É o vermelhinho do meu mouse. Tô achando muito bom, tá, rapaziada? Muito bom mesmo. E pra quem tem um Redragon Cobra aí, coloca essa DPI que vai dar bom. Que é uma DPI mais pesada, por isso que eu uso as senses do jogo alta, tropa. E seguinte... vou deixar um highlights aí pra vocês agora, pra vocês verem como é que tá a sense, tá? E é isso, mano, espero que vocês tenham curtido do vídeo. Amo vocês, um abraço do PH aqui. Mano, aproveitem aí a sensibilidade. Tamo junto, tropa.